preparado pra qualquer situação, moçada. Sem problema não. Vamos jogar. Personalidade, jogar e marcar como nós quisermos. Vamos deixar pra amanhã o que a gente pode deve fazer hoje. Agora é hora. Família bem? Por sorte, graças a Deus. Lo único está bien, está todo. Acá estamos todos nerviosos. Bom trabalho a todos. Acredita lá, rebote ofensivo e defensivo, tudo, velho. São detalhes, Já é o final do começo, caralho. Os caras na vontade, rapaziada. Já começar atropelando os caras. Já que tirar a bola, que tira do estádio, caralho. Duelo hoje, vai ser um jogo de duelo. Do outro lado, bem forte, velho. Vai vir duelo forte. Só esteja preparado, desde a primeira bola lá, velho. Desde a primeira bola. Nós vamos ter espaço pra atacar, hein. Nós vamos ter os espaços. Isso que é importante. Preste bem atenção uma coisa, é um jogo de pegada, é um jogo determinado, sim, nós não podemos perder a cabeça, nós temos que ter tranquilidade. Mais do que nunca, hoje muito importante, o time adversário é forte na bola parada. Atenção, olha ali o posicionamento se tem dúvida, olha na TV, vê onde tem que estar. Organiza rápido dentro de campo, não faz faltar boba perto da área, mata a jogada lá na frente, lá no início. Defensiva, atitude defensiva até a gente recuperar a bola. Até a gente ter a posse de bola de novo. A mesma vontade que a gente defende e a gente vai atacar também. Vontade pra fazer o gol. Gramado tá muito bom, gente. Aproveitar isso aí, hein, gente. Bota em prática, olha isso aí. Vamos, bora. Até hoje. E acima de tudo, seja feliz, rapaziada. Ousadia, alegria, vamos pra cima. Vamos pra cima, mano a mano, é pra cima dos caras, irmão. A gente tem muito mais talento que ele, potencial. Vamos pra cima dos caras, acredita, confia pra caralho. Tem jogador gigante aqui. Bora nessa. Isso aí. Boa, vitória aí, importante. Vitória importante na classificação. Agora, como a gente disse, cada jogo vai ser uma final. A final ganha, jogo a jogo, passo a passo. Isso aí é Copa América, jogo difícil, começou difícil, conseguimos abrir ali o placar. E aí depois, jogo mais tranquilo pra gente. Isso aí, vamos ficar bom. Vitória trazendo pra casa. Confiante naquilo que a gente tinha que fazer, mas humildade, porque ainda falta muito trabalho. A gente sabe do nosso potencial, mas com o pezinho no chão, tranquilo, falando pouco e trabalhando muito. Parabéns pela vitória, seguindo em frente. A gente fez a programação de treinar logo após o jogo para equilibrar as cargas de todos os atletas e também para facilitar a logística, né, pro dia de amanhã, que a gente tem um deslocamento de cidade, né, tem uma viagem para fazer. Então a gente aproveitou e já conseguiu fazer um trabalho hoje reduzido, intercalando também com algumas ações mais físicas. E conseguimos cumprir o nosso objetivo, a nossa meta de treinamento para os atletas que não participaram e os que participaram um pouco menos, né, que entraram na segunda etapa da partida.